ator, cineasta, músico e político. Clint Eastwood está completando 90 anos de idade. Nascido no dia 31 de maio de 1930 em São Francisco, nos Estados Unidos, veio ao mundo com 5 kg e 200 gramas. Uma das enfermeiras que acompanhou o parto chamou-lhe de Sansão. O herói bíblico que dizimou um exército de filisteus usando apenas a mandíbula de um jumento. No entanto, Clint Eastwood seria como um cowboy nos famosos filmes de pistoleiros de faroestes que ganharia fama. Depois de ter trabalhado como nadador, como guarda florestal e até como balconista. Antes de atingir o estrelato, também transportou papéis e carregou tacos de golfe. Durante uma viagem em Fort Ord, na Califórnia, Chuck Hill, que era um assistente de produção com contatos em Hollywood, reparou nele e apresentou-o ao realizador da produção. Mais tarde, numa visita a Los Angeles, levou-o ao cineasta Irving Greenberg. Impressionado com o porte de Clint Eastwood, que media 1,93 m, conseguiu-lhe uma audição com o influente Arthur Lugin. A sua exibição, contudo, não o convenceu. Era muito amador, não sabia para onde ir, nem para onde se virar. Não percebia nada daquilo, confessou Clint Eastwood anos depois. Ainda assim, o cineasta Arthur Lubin sugeriu-lhe aulas de representação e mais tarde ajudou-o a conseguir o primeiro contato. Em abril de 1954, durante um ano, apesar dos muitos testes que fez para o cinema, não conseguiu nenhum papel, mas no ano de 1955, a sua sorte começou a mudar quando foi escolhido para um personagem menor no filme A Revanche do Monstro. Nos 3 anos seguintes, continuou a representar, mas a fama e a fortuna tardaram a chegar. Bem, galera, existe uma história que Clint Eastwood não comenta de jeito nenhum, é que ele foi injusto, né? Ele cometeu uma injustiça, ele foi ingrato com o cineasta Arthur Lubin, mas eu vou contar essa história em um outro vídeo, tá? E eu fiz um vídeo também biográfico do Clint Eastwood, contando toda a história de vida dele. Eu vou deixar o card aqui em cima, caso você queira assistir, valeu? Em 1958, Clint Eastwood entra para o elenco da série Rawhide, uma série de televisão passada no faroeste durante quase 8 anos. Nesse período, Clint Eastwood começa a filmar trailers, mas os produtores nunca o deixariam realizar um dos episódios. Em 1963, depois que o colega Eric Freiming ter recusado o papel principal no filme Por um Punhado de Dólares, Clint Eastwood é contratado pelo cineasta Sergio Leone. O filme é um êxito e a partir daí ele começa a construir finalmente a sua carreira no mundo do cinema. Em 1971 dirige o seu primeiro filme chamado Perversa Paixão. Em 1992, com o filme Os Imperdoáveis, que na minha opinião é o melhor filme da carreira de Clint Eastwood, ele conseguiu 19 nomeações na entrega do Oscar. Ganhou 7. No ano de 2003, com o filme Sobre Meninos e Lobos, filme esse que também tornou-se um êxito global, tal também como o filme Menina de Ouro,
filme esse lá do ano de 2004. A lista de filmes bem-sucedidos incluem A Troca, Sniper Americano, As Pontes de Madison e muito mais. No ano de 2016, ele causou polêmica depois de assumir apoio a Donald Trump na corrida à presidência dos Estados Unidos. Apesar de ter namorado muitas mulheres, só casou duas vezes e teve 8 filhos. Bom, uma coisa que eu particularmente admiro muito na carreira do Clint Eastwood é que ele não ficou somente fazendo filmes clichês. Ele se aventurou em vários gêneros e eu me familiarizo muito com esse modo de fazer cinema, de não se prender a nenhum clichê. Bom, galera, este é um humilde vídeo que eu fiz para homenagear os 90 anos deste magnífico cineasta, músico, produtor. E é isso, cara. Bom, eu vou ficando por aqui. Eu peço que você deixe seu like, se puder, compartilhar também. Se não é inscrito, se inscreva no canal. E que Deus abençoe a todos e até a próxima. Valeu!